nesta segunda. Eu abri a porta do armário. A coisa se esticou e tentou me agarrar. Você vai conhecer uma casa onde o impossível pode acontecer. Vai se mexer, pelo amor de Deus! Um lugar cheio de perigosas surpresas. Que droga! Mas isto é hora para ficar sem munição. A Casa do Espanto. Cinema especial. Nesta segunda, depois de Mandala. Qual é a onda? A onda é essa.